Oi, crianças, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo muito bem aí com vocês, viu? Bora! Hoje tem vídeo de comprinhas de farmácia, acho que Droga Raia, Drogaria São Paulo e mercado, tá, gente? Tudo a mistureba, ok? Então, eu estou aqui para compartilhar, eu gosto desses vídeos e eu tenho certeza que muitas de vocês também gostam, né? Então, bora lá para ver o que tem, são coisinhas bem simples, mas muito legal e que eu gosto muito de assistir, gente. Bora lá? Então vamos começar. Meninas, vai ser tudo aleatório, que eu pegar, eu vou falando, tá? Então, esse foi no mercado, ó, gente. Eu comprei esse sabonete aqui, ó, de flor de cerejeira. Esse sabonetezinho aqui, flor de cerejeira da marca Fernese. Ó, esse aqui, peguei, tá, gente? Muito legal, ó, bem cheiroso, nossa, muito cheirosinho, eu peguei porque eu comprei há muitos anos esse aqui, não é novo não, tá, gente? Mas aí eu peguei pra tá lembrando do cheirinho, se é bom, aí depois eu falo se eu gostei nos acabados, tá? Deixa eu ir colocando pra cá, gente, porque vai faltar espaço, né? Aí esse aqui também eu peguei no mercado, tá, gente? Esse é o Select Vips, é uma coisa assim, no Vips, é alguma coisa assim, que vem 100 toalhinhas umedecidas, ó, dessa marca aqui, tá? É, ai, coisa linda, né, gente? Vem um nenezinho aqui. São, eu vou ver se realmente são bem molhadinhas, né? E vem bastante, gente, ó, ela é bem grossa, ó, tá vendo? Vem bastante lencinhos. Dá pra tirar a maquiagem e tudo mais, né, gente? Serve pra muitas coisas, né? E eu gosto muito porque ela vem com esse... Isso aqui que eu acho muito legal, né, gente? Então, eu peguei também, no mercado, não sei se foi 10 ou 12, esse pacotão aqui, tava bem em conta, tá? Peguei no mercado também, tá, gente? No mercado, eu também peguei esse aqui mais fininho, ó, da Cocoricor. Nossa, gente, eu assisti tanto esse Cocoricor, adorava. E é sem álcool, e só que ele aqui é aquele sistema que a gente puxa aqui, né, gente? Mas é muito bom também, muito legal. E eu peguei pra deixar no carro, tá? No carro, eu gosto de deixar assim, pegar mais fininho assim, tá, gente? Esse aqui, ele tem, deixa eu ver quanto, 50 toalhas, 50 unidades, tá, gente? E foi também 8, 7, alguma coisa assim, tá? Então, eu peguei esse aqui do Cocoricor, deixa eu ver se tem, é da marca Diaper. Acho que é isso, ó, se não estiver enganado, ó, tá? Peguei esse aqui também no mercado. Vamos lá. No mercado, gente, eu peguei esse aqui, esse da Fitoderme, que é o Puricífilo. Eu já tenho o meu tá até mais ou menos, não tão acabando, mas um pouco na metade. Eu sou apaixonada por esse aqui, ó, gente. Eu já tive, eu acho que é da Victoria's Secret, se não me engano, tá, gente? Se eu estiver falando errado. Eu já tive há muitos anos e eu gostei demais, gente. E o cheirinho dele me lembra muito. Nossa, me lembra demais do que eu usava, tá, gente? Então, eu gostei bastante. Acho que de todos dessa linha aqui, eu acho que esse é o mais cheirosinho, tá, meus amores? Então, peguei esse aqui, ó, muito gostoso. E ele tem 200 ml. Maravilhoso, né, gente? Dá pra levar na bolsa e tudo mais, né? No mercado também, meus amores, eu peguei mais um pente, ó. Esse aqui é do Marco Boni, né, gente? Fazendo uma propaganda do Marco Boni aí. E realmente, gente, é maravilhoso. Eu vou tirar aqui pra tá compartilhando com vocês, ó. Ele é bem legal, ó. Aqui tá escrito Marco Boni, ó. Tá vendo? Marco Boni. Deixa eu ver se vai focar aí. Ó. Tá, eu não sei. Hoje a minha luz tá, né, me estourando. Ó. Então, mas muito bom, não é tão largo aqui, né, gente? Então, eu gostei bastante, ó. E bem linda a cor, né, gente? Então, eu peguei esse aqui, né? A embalagem é bem legalzinha, chama Paint Square. Square, acho que é uma coisa assim, ó. Ele vem aqui nesse aqui. Então, já mais um pente pra coleção, né, gente? Deixa eu deixando aqui. Relevem meu braço pra lá e pra cá. É, no mercado também, gente, eu já tenho um em uso e eu peguei mais um porque da Monange, esse é o meu preferido, tá, gente? É o Detox Capim, Limão e Gengibre. Gente, que delícia! Ele fixou tanto na minha pele, gente,
hidratou minha pele e fixou de uma forma tão gostosa essa fragrância aqui. Nossa, gente, é maravilhosa. Esse aqui virou meu queridinho mesmo, aquele que eu não vou deixar mais ficar em falta, tá? Então é o Detox, capim-limão e gengibre. Gente, que delícia! Olha assim, ó. E ele tem 200 ml também, tá, gente? Então dá pra usar rápido, é uma coisa que é facinho, né, até de você usar. E é maravilhoso. Eu amei esses da Monange, gente. Muito bom mesmo. Bora lá. No mercado, eu peguei esse L'Oréal Paris Reparação Total 5 pós-química. Tudo que da Elseve é maravilhoso, né, gente? Deixa eu ver o cheirinho. Ah, aquele cheirinho da Elseve, se não me engano, acho que eu tenho o shampoo dele. E ele é o microqueratina e proteína do arroz, ó. Proteína de arroz. Ó, gente, ele é assim. Ele vem 250 ml, é aquele que levanta a tampinha aqui, né, ó. É um creme de pentear e ele é maravilhoso, gente. Espera só um pouquinho, meninas. Voltei, crianças. Bora lá. E eu peguei então esse Elseve, né? Muito bom esse creme aqui. Eu já usei o shampoo dele, não sei se eu tenho, preciso olhar lá no meu na minha parte que eu guardo lá. Mas ele é ótimo, né, gente? Elseve Reparação Total 5 pós-química, tá, gente? É um creme, é um leave-in, né? Os cabelos. Creme para pentear reestruturador. Ele tem a microqueratina com proteína do arroz, tá? Então, peguei também, deixa eu pôr pra cá. E vamos lá. No mercado também, eu peguei esse Novex de 400 gramas, ó, do menorzinho, tá, gente? Esse é do menor, ó, pequenininho. Esse é óleo de coco. Muito bom, né, gente? E cheiroso. Muito bom. Não cai fácil, não, ó. Tá aqui, ó, tô até balançando. Vamos ver se balançando cai. Não, não cai, não, tá, gente? Ele demora pra cair. Ele tem um cheirinho de coco maravilhoso, tá, meninas? Então, ele tem óleo de coco na composição. É o Novex óleo de coco, tá? Então, peguei. Tá baratinho. E eu já tive dela da grandona. Só que da grande de 1 kg eu não compro mais, tá, gente? Eu não compro máscara de 1 kg. Muito difícil, tá, gente? Muito mesmo. Aí, meus amores, no mercado. Deixa eu chegar mais perto. Não, esse aqui foi na farmácia. Tá, eu vou mostrar agora uns itens de farmácia. Eu peguei pro meu filho mais novo, porque meu pai, né? O que ele gasta desodorante, gente do céu, nossa senhora. E agora mais do que nunca, ele voltou pra academia, então agora que tá usando muito mesmo. Então, Rexona Men, né? Sem perfume. Esse aqui é pro meu marido. O sem perfume eu peguei pro meu esposo, que ele só usa sem perfume, tá, gente? Peguei o Rexona, ele gosta bastante. Rexona é muito bom, né, gente? Peguei o Rexona, deixar pra cá. Eu peguei sem perfume da Dove, ó, Dove Men, mais care, sem perfume também, 72 horas, ó, sem perfume, né? Esse aqui é da Dove, também marca muito boa, né, gente? Peguei o da Dove também. E peguei mais esses daqui, que esses são para meus filhos, pro meu filho, tá, gente? Ah, não, tem mais um, desculpa, meus amores, tem mais um do meu marido, que é o Rexona sem perfume. Gente, mudou. Deixa eu mostrar para vocês uma coisa, ó. Esse é o Rexona da Rexona sem perfume. Olha a roupinha dele, mudou, tá, gente? Esse aqui é o antigo, tá, meninas? Deixa eu mostrar bem direitinho, ó. Esse aqui é a embalagem antiga. Agora ele tá assim, ó. Reformularam a roupinha dele. E ele tá, é isso aqui, gente, ó. Esse aqui é o novo, tá? Ó. Então, tinha um de cada só, não tinha mais, por isso que eu peguei. Mas tá na validade boa, 2025 ainda. Mas a roupinha dele agora é essa, tá? Então, Rexona sem perfume, tá, gente? Ó, bem legal. Os dois são bonitos. Eu acho que as duas embalagens são muito bonitas, tá, gente? Essa aqui ficou charmosona, né? Ficou uma coisa mais escura, um verde militar, assim, ó. Um verde bem escuro, tá vendo? Ficou bem legal, né, gente? Então, peguei esse Extreme Sport. Esse aqui é pro meu filho, tá, gente? Deixa eu puxar aqui.
E eu peguei esse Bozano Extreme Sport. Bozano também eu gosto bastante dessa marca Bozano. Ele é tudo de esporte, tá, gente? Que eu acho que protege mais, ele transpira muito, tá, gente? Ele transpira bastante. Peguei o Suave Men Sport Fresh. Esse aqui é tamanho econômico, ó, gente. Ele é grandão, tá, gente? Ó, em vista do tamanho do outro, ó, ele fica pequenininho. Dá pra vocês verem aí, ó, tá? Esse aqui é Suave Sport Fresh, ó. Ele usa bastante, então compensa, né, gente? E peguei um da Above, que eu queria testar, da Above Men Sport também, tá, gente? Olha, é assim, ó. Esse é da Above. Todo mundo tá comprando, comentando, então eu quis fazer um teste, tá, gente? Vou falar se ele gostou. E como é um que tá bem comentado aí, vários vídeos de acabados, de comprinhas, né? Então eu ouvi, eu falei, ah, vou levar um pra ele testar, que é o Above, tá? Marca nova, né? Meninas, bora lá. No mercado também, eu comprei esse Hand tamanho família Darling, gente. Esse Darling tem 650 ml, gente. Tamanho família. Ai, Jesus, olha o tamanho disso, gente. É pesado, até para segurar é pesado, gente. É bem grandão. Cheiro é maravilhoso. Nossa, o cheirinho é muito bom. Eu usei o rosa, confesso a vocês que no meu cabelo não deu certo, ressecou, tá, gente? Eu não gostei o rosa. Agora eu vou dar uma testada nesse aqui que eu comprei pro meu filho também, porque ele gasta muito shampoo. Gente, desodorante e shampoo, nossa senhora, viu? Então esse aqui eu vou testar para ver como é que meu cabelo vai ficar. Ele é dois em um, né, gente? Ele é shampoo e condicionador ao mesmo tempo, né? Então eu vou ver como é que vou usar ele. Pelo menos vou usar uma, duas vezes para ver como é que meu cabelo vai se comportar com ele, tá bom? Aí eu venho falar para vocês quando acabar, que isso aqui não vai demorar muito não, viu, gente? Não adianta falar que é 650 ml. Ele tá usando um da Avon que tem, se não me engano, acho que 700 ml, aquele grandão também de babosa. Depois, na hora que acabar, eu venho mostrar, tá? Então eu peguei esse enorme da Darling, tamanho família. Esse aqui foi na farmácia, gente. Aí na farmácia eu peguei o Dove, óleo nutrição, tá, gente? O Dove óleo nutrição. Eu vou abrir aqui para estar compartilhando com vocês, né? Tomara que dê tempo de eu falar de tudo que eu tenho que falar, vou ser mais rápida. Eu peguei esse Dove, o shampoo é maior, condicionador menor, mas para mim tá ótimo. 200 ml, o shampoo é 400 ml da Dove, óleo nutrição. Muito bom, né, gente? Maravilhoso, maravilhoso. Vem na caixinha, né? Muito bonitinha a caixinha. E peguei esse aqui que eu vi muitas meninas comentando, que é o Seda, Nina Secrets, água micelar e hialurônico. Gente, eu vi muitas meninas comentarem desse shampoo, falaram que é muito legal, não resseca o cabelo, né, gente? Os produtos da Nina, né, que tem o nome dela, realmente são produtos muito bem elaborados, né, gente? A caixinha é muito linda, né, gente? Micelar mais hialurônico, ó. Na caixinha tá falando micelar mais hialurônico, né? Então, esse aqui é o shampoo, que vem 325 ml, ó. O shampoo, água micelar mais hialurônico, by Nina Secrets, ó, da Seda. Eu já vi muitas meninas comentar dele. Vou testar. Aí, o cheirinho é muito gostoso, gente. O cheiro é maravilhoso. E esse aqui é o condicionador. Vinha o combo, né, gente? Vinha o combo. Aí eu peguei o combo, embora eu não gosto muito de condicionador, tá, gente? Então eu peguei, depois eu vou testar e falo com vocês. E bora lá, né, gente? Eu comprei esse aqui, que quem sabe desse looks é Orquídea Negra. Gente, ele tem cara de importado. Nossa, ele tem cheiro de perfume importado, gente.
Eu sou apaixonada por ele. Quem usa e sabe o que eu tô falando. Esse Lux Orquídea Negra, gente, ele é maravilhoso. O banheiro fica cheiroso, o corpo fica cheiroso. Vale muito a pena, tanto dele quanto em barra, tá, gente? O de barra também é nota 10, muito bom mesmo. Então, mas como eu gosto mais de sabonete líquido, né, gente, para tomar banho, eu peguei ele, que fazia tempo que eu não comprava, e ele é maravilhoso. Gente, eu vou ter que depois pausar o vídeo. Peguei dois Francis, gente, desodorante Francis, ó. Peguei dois, que esse aqui é o Hidrata Maçã Verde da Tailândia, ó. Maçã Verde da Tailândia. A Francis, né, gente? Francis Hidrata. Olha que, olha a embalagem desses desodorantes, gente. Que coisa linda. E peguei o Lírio do Vale da Grécia. Olha, é um rosinha bem delicado, gente. Olha a embalagem desse produto. Olha a embalagem, gente, que coisa mais linda do mundo, meus amores, apaixonada. E também, eu acho que na farmácia eu peguei esse ponto de luz da Impala, é o que vocês estão vendo mesmo, vou deixar assim para vocês verem. Olha, gente, que coisa linda, esse é um top coat, né, gente? Olha que coisa linda, ó, que lindo, gente, chama ponto de luz, tá? Da Impala. Eu não vou correr não, tá, gente? Se ficar cumprindo o vídeo, paciência, tá, meus amores? Quem gosta de assistir o vídeo vai assistir, né? Falta poucos, mas ainda faltam os produtos. Terminou, é, olha, eu terminou, gente. Comprei esse Impala Terra Molhada, ó, Terra Molhada, esse marrom que vocês estão vendo aí mesmo, não é vermelho, tá, gente? Ele é marrom, chama Terra Molhada da Impala, tá, meus amores? Lindo. E peguei esse aqui, que é o perolado livre. Gente, esse esmalte é lindo. Você passar em cima de um rosinha, de um branco, ou sozinho ele é todo, tá vendo? Ele é isso aí que vocês estão vendo mesmo, gente. Ó, ele tem esse toque meio azuladinho, ó. É lindo esse esmalte, gente. Chama livre, perolado, tá, meus amores? Ó, é isso aí mesmo, que é da Vult, tá? E peguei essa base endurecedora, casco de cavalo. Gente, eu tô precisando, porque eu comi toda a minha unha. Olha como é que tá minhas unhas, gente, ó. Curtinha, curtinha, eu vou deixar bem pertinho pra vocês verem. Essa daqui, então, nem se fala, né, ó. Tá na carne, tão vendo? Eu comi toda a minha unha de novo. A pessoa não pode ver a unha melhorando que já quer comer. Então, eu peguei essa daqui, que é a base endurecedora casco de cavalo, mas minhas unhas estão feitas, tá, gente? Ó, não interessa se ela tá curtinha, o importante é a gente, né? Ela também merece um esmalte, né, gente? Cuidados, né? E comprei esse antisséptico, né? Própolis, romã e mel da Apis Flora, ó. É aquele que a gente... E orgânico, tá, gente? Ó, orgânico, pra gente passar na garganta quando não tá muito legal, né, gente? E vamos lá pra terminar. Eu sei que vocês vão ficar lá, meu Deus, não acaba nunca, mas bora lá. Gente, peguei esse Expert Life celular, creme facial, anti-sinais avançado noite. Esse aqui é o de noite, tá, gente? Ele fortalece a pele, eu vou falar sobre ele. Melhora os contornos faciais e reduz visivelmente rugas profundas. Tem dois tipos de ácido hialurônico. Deixa eu fazer assim, ó. Tem dois tipos de ácido hialurônico. Gente, já fiquei super interessada. Parece que é novo, eu não tinha visto. Ele chama Celular Expert Baku. Xiol ou Bacuquiol, eu não sei como é que chama isso aqui, ó, é assim, ó, deixa eu deixar a caixinha pra vocês verem, né, às vezes algumas meninas querem tirar foto ou alguma coisa, ó, ela é assim, deixa eu fazer um melhor ângulo, ó, é isso aqui, ó, meninas, tá vendo, ó, alguém quer tirar uma foto aí, dá tempo, né, gente, a gente às vezes quer ver. Ele tem a tampinha rose gold aqui, gente, em volta. Ele tem, deixa eu ver quantas gramas, meus amores. Deixa eu ver aqui, tem 48 gramas. Aqui na tampinha tá escrito Nivea. E ele é assim, ó, gente, fechadinho. Deixa eu ver, mas é um creme branquinho, sendo Nivea. Ah, não, gente.
Ele tem uma corzinha, ó. Vocês vão ver, não queria abrir, porque eu vou demorar um pouquinho para usar, ó. Ele tem uma cor de pêssego, tá, gente? Ó, a cor dele não é branco. A cor dele, ó, é essa corzinha que vocês estão vendo aí. Ele é uma cor. Deixa eu ver se faz. Aí, ó, tá vendo? Ele tem uma cor meio de pêssego, tá? Que laranjadinho, tá, meus amores? Deixa eu ver o cheirinho, gente. Nossa, cheirinho de Nivea, meus amores. Maravilhoso. A embalagem é Expect Life celular. É lindo, né, gente? A embalagem dele é muito bonita, né, gente? Muito linda mesmo. E peguei o de dia, que é o mesmo, só que é dia. Dois tipos de ácido hialurônicos. E esse é dia, ó. Esse é o de dia. A caixa azul é de noite. Tá, meninas? Ó. A caixa azul é de noite. E a rosinha, a rose gold, mais ou menos assim, ó. É um rose gold, é de dia, tá? Então, eu vou estar compartilhando com vocês. E o vídeo vai ficar enorme e eu não vou ligar, não, tá, gente? Celular facial avançada FPS 20, ó, ele é branquinho, o de dia ele é branquinho, tá, gente? Deixa eu ver a cor dele, a mesma cor, gente, só que ele é mais molinho, tá, meus amores, ó. Tem uma cor de pêssego, ai, cheiro maravilhoso, que cheiro maravilhoso, gente. E aqui tá escrito Nivea, ó, gente, lindo, né? Ó, o de dia e o de noite, tá, gente? O azulzinho de noite e o branquinho de dia, ok? Então eu já vou testar, depois eu falo pra vocês como é que é e vou bem rápido, tá, gente? Comprei o Giovanna Baby Alumínio, zero alumínio, eu tava louca pra achar ele, tá, gente? Isso aqui é zero alumínio, eu tava doida pra encontrar esse aqui, ó, meninas, ele é assim, ó. Olha que lindo, gente. Tem a tampinha, né? Ó, tampinha branca. E aqui tá escrito zero alumínio, tá, gente? Eu encontrei, eu peguei esse aqui. Eu prefiro mais o rosinha do que o azul, tá, gente? E ele interessou demais, meus amores, porque tudo que tem zero alumínio, a gente sabe que faz bem pra saúde, né, gente? E esses assim, a gente sabe que querendo sim ou não, ele tem alumínio, né, na composição. Esse aqui é zero alumínio, esse daqui, tá? Mas tudo bem, vida que segue, né, gente? E bora tá acabando, tá, gente? Tá acabando. E eu comprei essa máscara pros cabelos Morte da farmácia também, Morte Súbita e super máscara hidratante. Ela tem aloe vera e óleo de coco. É linda, né, gente? Nossa, cheirosa, olha, é assim, tá vendo, meninas? Ó. É assim. E essa aqui, ela é Morte Súbita, tá, gente? É aquela que todo mundo conhece, ó. Olha que legal. Muito linda a embalagem, né, gente? Que embalagem linda. Vou testar, depois venho falar dela. E agora tá acabando, tá, gente? E numa loja, eu tava precisando do tênis. Peguei esse da Nike. Eu tava louca com o tênis da Nike, tá, gente? Aí eu peguei esse aqui, gente, ó, pra mim fazer caminhada, ó, ele é muito legal, bem confortável, tem um amortecedor, né, gente, muito bom. E esse aqui, gente, eu realmente custou um rim mesmo, carérrimo, foi 500 e alguma coisa, gente, que é caro, né, a gente sabe que a Nike é um tênis de qualidade, mas eu tava vendo outras marcas aí, tava 380, 400, tava bem caro, subiu muito as coisas, né, gente. E aí eu resolvi investir mais e por causa do amortecedor e tudo mais, né? Aí eu acabei pegando esse aqui, ó, gente. Peguei. Olha que lindo, meninas. Ele é muito lindo, né, gente? Olha, muito, muito, muito lindo. Aí peguei esses tênis aqui. E pra finalizar, na Renner, rapidinho, tá, gente? Que eu vou me bater, porque já tá 23 já de tempo que eu tô aqui no vídeo. Na Renner eu peguei esse colarzinho aqui que eu achei lindo, tá, gente? Ó. Ele é prateado, ó. Olha que lindo, gente. Ele tem esse pêndulo aqui. Eu achei muito lindo, ó. E ele foi R$ 49,90, que foi na Renner, tá, gente? Eu achei a peça um luxo, meninas. Muito linda mesmo. E lá eu peguei esse arquinho bem fininho, gente, bem discreto e muito molinho, gente. Aquele que não vai apertar lá atrás da minha orelha, que eu odeio coisa que me aperta atrás da orelha. Até óculos, gente. E foi R$ 19,90 e ele tem um veludinho aqui, ó, de veludo, tá, gente? Meus amores, não é que eu cheguei, não cheguei, eu cheguei ao fim? Ai,
Deus do céu, me perdoe pelo horário, extrapolou hoje. Mas quem gosta assiste, a gente sabe que a gente faz com muito carinho agora de noite, tá, gente? Eu tô fazendo, fiz o vídeo com muito carinho, com certeza, viu? Um beijo no coração de vocês, se cuidem aí e a gente vai se vendo, tá, crianças? Um beijo bem grande. Tchau. Fiquem com Deus. Tchau.